Se você tem mais de 20 anos, precisa saber disso antes que seja tarde demais. Faculdade, trabalho, contas, responsabilidade. Todas essas coisas contribuem para uma coisa em comum: o estresse. Com isso, pode vir o bruxismo, que nada mais é do que o ranger dos dentes ou qualquer outra coisa que seja além do mastigar, Como roer unhas, mascar chiclete em excesso ou até morder tampa de caneta. isso gera um desgaste nos seus dentes e problemas consequentes, como sensibilidade, trincas ou fraturas. Como dentista, eu não consigo curar isso, mas posso te ajudar a prevenir e lidar com as consequências. Mais prevenção, menos intervenção.